tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo testando marcas de cola. E, gente, eu tô aqui com a Kathleen. Gente, ela tá ali na outra casa, porque ela é minha vizinha, então vamos. Eu comprei esse potinho, então eu vou fazer no potinho mesmo. Yoka, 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 waga, yaga, yabi. Gente, eu acho que esse pote é um tamanho perfeito pra slime, porque não é tão grande. Olha, Kathleen. 1, 2, 3, 4, 5. Acho que é 5. Não sei, gente. 1, 2, 3, 4. 4 porque o quinto veio com pote. Beleza, Kathleen? Então, as colas vão ser Clear da Radex. Beleza? Beleza. Ser Pretty. Eita, Pretty caiu. Vai ser a Neon da Radex. E vai ser a Acrylex. Só que com a Acrylex eu vou fazer uma Butter também. Tem aqui massa EVA, glitter e tinta aguache com glitter. Então, vamos, galera. Vou pegar aqui, peraí, eu já vou arrumar tudinho. Então, a gente vai começar com a Pretty, galera. Só vou pegar aqui o pote, caiu, porque meu cachorro tá... Então, gente, peguei aqui. A Kathleen também tá sentada. Vou botar aqui, eita. Vou botar Pretty. Gente, aqui. Gente, vou colocar aqui a quantidade que eu quero e já volto. Já volto. Então, gente, eu coloquei aqui, ó. Clear. Vou botar um pouco de glitter rosa. Deixa eu botar aqui glitter. Pronto. Irei mexer. Gente, tá ventando aqui, então não liguem. Gente, a Kathleen saiu ali, então a gente continua. Olha, tem cheiro de cola normal. Vou colocar água bricada. Gente, eu nunca testei com Pretty, nem com Acrylex, nem com Radex. Nenhuma dessas eu nunca testei. Theo! Gente, é o meu cachorro, tá? Ele quer pegar aqui os potinhos. Não pude. Ele tá com uma folha do rabo. Pronto. Coloquei o suficiente. Não vou misturando. Então, gente, eu vou pegar aqui o ponto e já volto. Gente, eu já fiz aqui. Olha a textura dela. Vou tirar aquele pote. Gente, que ela ainda tá em slime no pote. Olha. Gente. Gente, olha aqui. Eu sinto que, tipo assim, ela é bem grossinha, cola. Mas aí fica uma textura ótima. Olha. Então, Pretty aprovar. Kathleen, Pretty aprovada. A cola Pretty. Então, cola Neon. Gente, não, vou deixar Neon pro final. Gente, vou colocar Acrylex aqui. Gente, a Acrylex, eu vou fazer uma Butter. Olha ali a textura da Acrylex. Bem líquida já. Então, ó, vou botar o ativador. Vou ativar aqui e já volto. Então, gente, ó, a textura dela ficou assim, ó.
E eu vou colocar agora massa de EVA. Vou abrir aqui e já volto. Então, gente, ó, eu escolhi essa cor de massa de EVA e vou colocar. Vou misturar aqui bem e já volto, galera. Galera, acabei de misturar aqui. Olha essa cor, que linda. E, gente, ela ficou com uma textura super boa. Então, eu vou colocar aqui no pote. E ela aumentou de tamanho, gente. Sim, gente. Agora a gente vai fazer a clear. Vou colocar aqui. Cola clear. Kathleen, sabe de que tem cheiro a cola clear? Sabe de que tem cheiro a cola clear? Não entendi nada. Sabe de que tem cheiro a cola clear? Que cheiro? De cola. Então, ó. Gente, a clear é mais difícil, é mais fácil de errar. Então, ó. Fiquei bem pouco. Gente, eu nunca usei assim cola da Radex. Tu já usou, Kathleen? O que você disse? Você já usou cola da Radex? Não entendi nada. Você já usou cola da Radex? Nunca. Também não, gente. Então vai ser a primeira vez nossa. Gente, eu vou colocar na mesa, porque eu acho melhor de misturar. Tá, gente, ó, vou misturar. Pera. Kathleen, assim, eu tô no meio da slime. Gente, ó, tô aqui misturando bastante. Porque, ó, ela tá com os fiapinhos, então. Então, ó, ela tá com os fiapinhos. E... Também não deu certo. Ela tá com os fiapinhos. Vou tirar a placa. Caraca! Ó. Tá com os fiapinhos ainda. Então, ó. Gente, eu vou mostrar a neon em outro vídeo. Eu acho que eu até fiz demais, mas tudo bem. Gente, se esse vídeo acabar rápido, porque minha bateria vai acabar, porque minha bateria já está acabando. E se acabar e eu não tiver mostrado, então é porque minha bateria acabou. Aqui, gente, a textura tá boa. Olha essa textura. Que boa. Vou jogar agora. Gente, tá, ó. Foi. Não sei. Gente, eu vou misturar bastante aqui e já volto. Vou dar. Então, gente, a neon vou fazer em outro vídeo. Então, nós fizemos 3 slimes muito bonitas. Clear, butter e normal. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, compartilhe o vídeo com seus amigos e tchau, gente!